Alô, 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 alô. Deixa eu ver se o áudio está sendo bom aqui. Acho que tá, acho que tá. Já testei aqui, vamos continuar então com o nosso Elden Ring. Velho de guerra. E eu explodi. E aqui no topo da grande cachoeira. Olha aí esse lugar aqui. É este lugar aqui. Vou ver os perigos que esse lugar nos reserva. Que aqui parece bem perigoso, pra falar a verdade. Ativado. E vamos que vamos. Caminho. Tem um caminho pra. Deixa eu ver aqui. Tem um caminho pra lá, parece. Os bichos aqui, que eles bichos que é o quê? Umas formigas, hein? É uma só? É duas. Ah não, é uma daquela cabeçuda. Essa cabeçuda aqui, se pegar a nova. Eita, tem outra! Vi que tinha outra, cara. Pensada desse bicho aqui é doído, cara. Não dá, não. Pra cá não tem lugar muito escuro, cara. Eu não gosto de lugar escuro assim. Tem um feixe de luz lá, mas eu não lembro de ter marcado nada. Tá vendo que não tem nada marcado ali? No mapa comum, no mapa de cima também não tem nada marcado aqui. Não que eu esteja vendo. Realmente tem uma marcação aqui que eu não sei onde é. Essas marcações que a gente faz é muito. Não dá pra ver direito. Enfim, mas tem uma marcação lá, aquele feixe de luz, acho que é uma marcação. Aquele bichinho, tá ligado? Aqui embaixo não tá. Tem um canal de cavalo. Do Godra que é ativo ainda. Ai, meu Deus, quase que eu caí. Onde é o caminho? Por aqui. Devagar aqui que pra cair aqui é um dois. Tem alguma coisa pra lá? Tô com medo de. Ah, não, ali não tem nada não. Eu
Eita, nós, é um abismo aqui. Ixi, de abelha. Um lugar bem perigoso aqui, hein? Ainda sem item. Queria me. Eita, nós, quase que eu caí. Queria mexer com essas abelhas aí não, mas sério mesmo. Se eu passar ali no milho, elas vão me atacar, sério não. Nossa, tem um monte aqui, mano. Vamos ver. Tô pra matar um Reptile Flames aqui. Bebe agora, ó. Ah, mano, você tá abelha aí, doido. Nossa, velho. O outro tá zoando ali, mano. Nossa, quase me mataram. Nossa, que isso? Dá pra matar essas abelhas aí, porque, porra. Foca direito nos bichos. Olha, vixe, Maria, o bicho tá vindo brabo agora. Agora eu lasquei pra mexer com essas porra aí. Porra, mano. Tinha muita pra matar, doido. Acabou tudo nos negocito. Mais fácil dar uma. Nas costas, mas da onde saiu isso nas costas? Boa. Boa, boa, boa. Tronco ali. Meu Deus. Saiu esse bicho aqui, doido. Que beleza, hein?
Realmente tem uma marcação minha lá na frente, mas eu não tô achando onde é. Nem no mapa normal tô achando. Meu olho hoje tá irritado, velho. Complica, né? Aquilo ali. Ah, tem uma fogueira aqui. Eu tinha acendido essa fogueira já? Mas como eu não tinha visto essa fogueira aqui? Ah, essa fogueira é essa aqui, mano. Feio, hein, mano? Meu Deus do céu, tia. Tu é zoada, viu? A gente vai entrar num lugar bem hostil agora. É cheio de bicho aqui. Essa fica muito verdade. Acho que é. Não. Passar aqui vazadinha. Umas minas aqui, né? Aqui. Marco de rumo. Opa. E aí galera, tá só passando aqui o puta caverna. Nossa, tem um urso. Meu Deus, que legal, tio, meu Deus! Não, mata não, urso. Mas ainda pra matar aquele urso ali não. Sai pra lá, doido. Opa, aqui não vai dar pé, né? Melhor pra nós, né? Explorando aqui, daquele jeito, na loucura. Encontramos um mapa, isso é muito bom, isso é importante. Febre, tem um cara aqui, mano. Puta, que lugar perigoso da desgraça é esse, hein? Sobe aí, ô cavalo. Pelo amor de Deus, não me decepciona, cavalo. O cavalo tem probleminha. Não, que isso, usei bagulho errado. Bicho morre de boa até, são rápido. Cajado do Príncipe da Morte. Tô de boa, hein? Ai, aqui tem um Jaquiri andando ali também.
tá acusando que tem um bicho atrás de mim. O tanto que tem lá em cima? Nossa, ali dá até um monte de item ali em cima, hein? Deixa eu chamar o cavalo. Pra cair ali. Hein? Pedra de forja. Tá, aqui tá um pouco alto. Tem lugar pra explorar em outro lugar. Night lá, um sinal lá, tem um monte de bicho lá embaixo. Eu vou explorar essa parte de cima aqui primeiro, depois eu desço, tá ligado? Ficar perdido. Bom, tem aquela outra parte lá, tem que subir. Eu acho meio difícil explorar aqui também. No Dark Souls 3 aí, não parece que tá se sentindo. Bora. Eles vêm atrás, eles seguem mesmo, não estão nem aí. Ali. Tem uma fogueira aqui, mano. Carga de um dragão aqui, bicho. Que?
Vamos lá, continuar aqui. Ih, rapaz, esse lugar é gigante, hein? Boleta. Aqui tem um outro caixão, esse mesmo? Oxi, tem um outro caixão aqui pra descansar, mano. Onde será que esse caixão leva? Depois eu vou dar uma olhada. Mas eu vou subir lá naquela outra parte lá. Aqui tem um cavaleiro andando aqui, ó. Esse que é o problema. Tô a fim de matar cavaleiro? Claro que não, né? Sou besta. Peguei. Que eu não tô vendo quem tem nada. O item que eu acabei nem pegando. Só se eu caí. Ah, tem um ali. Não sei se compensa ir lá pegar aquele cara, não, né? Ah, eu vi onde tá outro. Que eles são fracos. Tem um outro me vendo e eu não tô vendo ele. Beleza. Pô, tem um monte de lugar pra explorar em cima aqui, velho. Por aqui não vai dar em lugar nenhum mais. Essa parte de cima da cachoeira aqui, sabe aqui? Não. Tem uma lanterna ali, hein? Pega aquela lanterna lá. Por baixo aqui. Sobrinho gritando aí, tá? Não liga não. Para, Rick, vai, ô louco! Batendo com a marreta de ar aqui é foda, mano. Ó, barulhão. Isso que o quê? Tá muito irritado, velho. Caraca.
trio adiante. Então, ixi, dragão, mano. Vai lá, comer lá a pipoca lá, doido. Hã? Enfrentar isso aqui, né? Rapaz. Realmente tem um dragão aqui, mas parece que não tá vivo não. Nossa. Nossa, o espacinho de voltar tá de sacanagem, né? Já? Possível não. Tá vindo mais. Ah, poxa. Rapaz, tem um teleporte. Vou terminar de explorar esse lugar aqui porque sempre tem um lugar pra ir. Parece teleporte, tem um caixão lá embaixo pra teleporte também. Seja, eu tô curioso pra saber onde isso aqui vai dar, né? Onde é esse lugar aqui? Depois eu vou voltar pra cá. Trono do Príncipe da Morte, tá bom. Vou entrar aqui, tô curioso. Vixe! Onde foi que eu vim parar, meu Deus? Olha só, rapaz! Vamos parar num lugar interessante. Vamos lá, vamos lá. O problema é, pra onde?
rodoviária interna primeiro. Parece que eu já passei aqui. Tô com a impressão de que eu já passei aqui. Já passei aqui não? Aqui ó, a gente vai sair nessa fogueira aqui. Essa fogueira já tinha pego. Não tô entendendo nada mais, né? Confuso. Fui lá pra frente, eu não sei se eu fui. Lembro de ter vindo pra cá, eu vim. Não lembro que eu matei esses bichos aqui mesmo. Mas... não tô lembrando se eu cheguei a explorar esse lugar, falando a verdade. Passei aqui. Não sei porque o jogo me mandou pra cá. Onde eu tô? Mandou para um lugar que eu já tinha explorado. O que acontece? A gente vai voltar lá onde a gente tava então, mano. Aqui a gente já tinha visto já. Aqui tem algum boss pra gente matar que eu não matei ainda também. Tem que explorar direito. Tem esse canto aqui, ó, que a gente ainda não conseguiu vir pra cá, pra esse lado aqui. Tá ligado? Tem algum boss. Esse lugar aqui de água que eu não sei onde é. Vai pra passar pra cá, parece que tem que enfrentar um boss na grande árvore aqui. Bom, enfim. Tava então, porque continuar, tô terminando de explorar aquele lugar lá. Cavalo aqui para variar. Tá irritado pra caramba, velho. Crimejando. Dá pra chamar um cavalo aqui nesse cenário, né? Tá de sacanagem. Ah, eu acho que aquele bicho ele vem aqui, não vem não? Será? Sei. Ah.
Acho que não. Se pular nele seria com um cavalo. Ele vem até aqui, mas... Esses bichos infernal aqui voltou, né? Mais um em cima. Aqui ele vai me atrapalhar. Atrapalhou não. Ah, esses marimbondos aí não, velho. Não é diferente desses bichos não. Chato pra caramba. Tem uma pá deles aqui, né? Um só. Mas aqui não tem nada, eu vim aqui pra nada. Passagem, só tem esses bichos pra matar. Eu vou matar esses. Bora, valeu marimbondo. Aqui a gente já viu ali em cima os marimbondos, a gente já viu. De resto a gente vê agora é... Pode ter um sino lá e depois voltar para entrar no caixão. Lá tem que ter um boss também, né? Não é possível que não vai ter um boss aqui. Opa! O bicho tá virado no Jiraiya, né? Pensou que eu não te vi, né? Pensou que eu não te vi. Que eu não tinha pego. Pedra de forja nível 6. Esses bichos não dá não, mano. Deus me livre. Descer, descer. Tá cheio de soldados. Cavaleiro ali. Uma caverna aqui.
caverna com um urso, velho. Os itens que tem. O cavaleiro ali. Aquele cavaleiro ali não, de boas, suavidade. Não, desgrama. Some não. Aqui atrás tem nada. Que boa matar o cavaleirinho, né? Olha esses bichinhos aqui que não param, né? Você tá vendo? Boneco não, não, o cavalo não pulou, velho, tá de sacanagem, mano. O cavalo não pulou, mano. Deixa eu sair disso aqui, meu Deus.
esses bichos aí, não vou matar essas porra não. Passar voado aqui também. Agora o cavalo miserável pulou. Vagabundo. Tá andando ali de novo, me secou tudo. Minhas bolas ficou lá em cima ainda pra ajudar. E aí, miséria, ou não, não é possível. Subir uma vez, tem que subir duas. Miserável. Meu Deus, não subiu aquela hora? Ah, o bicho, mano, vai se ferrar, inseto. Ah, meu Deus, que outro bicho, né? Agora. Quase que o bicho me mata ainda. Beleza, agora o bagulho não quer subir não. Tá, beleza. Tem aqui. Deixa eu ver esse outro tronco grandão aqui. Onde que droga, mano? Sobe ali. Porra, que galerinha, hein? Nossa, tem um flecheiro aqui. Quase caiu. Não, não, tá de brincadeira, velho. Por quê? Por que aconteceu isso? Não. Tem uns bagulho que não dá pra acreditar, não, que acontece nesse jogo. Não.
feliz? O cara me viu. Mas eu tô perdido, não sei onde é mais o lugar. Agora é o seguinte, os bichos não desceu não. Ah, vai se fuder, pô, porra é isso aqui. Minhas runas. Aê, consegui subir. Só não sei como abre a porta agora, a gente tem que fazer ele deitar, mano. Eita, caí. Agora ele desceu, não tem problema. Se não me engano aqui a gente duplica as paradas dos boss, né? Ah, esse aqui foi isso, não tô enganado. Aí ó, não sei o que eu vou fazer. Cadê do Radan? O cara do Radan. E é uma só por essas casinhas aqui. Beleza, agora eu consigo já pegar o arco do Radan e o machado dele sem ter que zerar o jogo de novo pra enfrentar o Radan, né? Vamos explorar esse local aqui embaixo. A gente vai entrar no caixão lá, ver o que que dá. Pra onde vai nos levar. E as cinzas do soldado mausoléu. Mais umas cinzas.
parte aqui que eu não vi. Opa! Tomei só uma hit kill, cuzão. Deu nem tempo de fazer nada. Falei, opa, vou chamar o mímico aqui e vou fazer um regaço, pô. Fazer um regaço. Ah, mano. Olha onde voltou, velho. O jogo fechou pra ajudar. Pra ajudar, o jogo fechou. Mata aquele boss lá pelo menos. Vou acabar essa live aqui. Do microfone aqui, não, tá toda fodida, mano. Já era, mano. O que eu vou fazer agora? Vou matar aquele boss lá, né? O bicho deu uma só, você tem que apelar, tá vendo? Ah, já era apela demais na Pawn Art, pelo amor de Deus, cara. Olha que deu hit kill. Sem chance de reação. Descansar nessa fogueira aqui, que se eu morrer, pelo menos volto dessa, né? Tem que andar esse lago todinho de novo. Descansar nessa aqui. A DBO tá mais perto ainda. Desenhou? Aí, você não é bonzão, você não é bonzão. Vê lá, filho, esse cara é uma apelação da peste. Ah, pá.
Eita, o que tem aqui dentro aqui? Ó, pegamos o set dele, hein? Show! Que set da hora, cara. Beleza. Pra gente encerrar esse lugar, tem um lugar ali embaixo que eu não vi, não é ali não. Cadê? Se tem uma catedral aqui que tá cheia de bicho. É, bem aqui embaixo. E dentro que tem uma galera aqui, vamos ver o que pega aqui nessa baderna aqui. Vai ter ninguém aqui não? Aí eu gosto. Pedra de forja. Deixa eu meter o pé daqui. Meter o pé, meter o pé. Aqui embaixo realmente não tem mais nada pra gente ver não, hein? Lugar lá, mas aqui tem uns lugares aqui que eu não consegui achar, hein? Vou falar a verdade pra vocês. Aquela parte do urso, né? Daquele urso lá em cima que tem uma pedra. Ou seja, tem coisa pra gente explorar ainda. A gente vai ter que dar uma explorada aqui melhor então. Aqui tinha um urso que a gente matou, certo? Ele reviveu porque eu sentei na fogueira, mas. Então, acho que não acabou não. Deve ter mais coisa. Com certeza tem. Tô incomodado com essa magia, que ela acaba muito rápido. Essa aqui ilumina. O que tem ali? Nada, reflexo da luz, doido. Certo. Explorar esse mapa aqui é complicadinho explorar ele, hein? Acho que essa parte aqui, aquela parte do dragão que eu tava, não sei. Não, a parte do dragão é essa aqui, ó. Ou seja, tem essa parte aqui ainda que eu não vou vir aqui, a parte de baixo que eu tava. Não, oxe, Mario. Tem outro bego. Ah, que negócio de arco tem ali, eu já subi nele. Miséria. Aê, aí sim. Aí eu vi vantagem.
Pelo amor, né? Ajuda nós. Ajuda nós, jogo. Cadê o negócio? Porra. Por aqui não tem como ir pra nenhum lugar. É só pra subir aqui mesmo. Beleza, mano. Ali pra onde eu tô olhando, ali é aquele lugar que eu tava mesmo. Que esse lugar aqui? Vou precisar descer lá de novo pra tirar essa dúvida. De terra aqui, esse lugar aqui. Nossa, no mapa parece ser tão grande. Aqui tá pequeno. Agora estamos com uma séria questão aqui, né? Porque tem aquele lugar do urso pra subir e tem um outro lugar bem no início do mapa que tem que não dá pra subir também. Aquele lugar do urso é bizarro, mano. Como é que chega lá? Ah, senhor, oh senhor, me ajuda. Tem mais dois candango. Tô tentando. Eu já vim pra cá, mas na verdade tô tentando achar um caminho, mano. Que eu não vi. Cheio de buraco o jogo, cheio de lugar secreto. É, complica a gente, né? Tem gente maluco. Não dá pra pular com esse cavalo não, mas esse cavalo ele é retardado, dude. Dá um toque pro lado, ele já negocia tudo errado, é foda. Você riscou meu negócio aí, bicho?
fogo, hein? Só que ele riscou meu armário, velho. Caramba. Algo ficou lá em cima mesmo, né? Chama o cavalo, ele anda um pouquinho pra frente sozinho, cara. Isso atrapalha demais. Cadê o filho da puta, mano? Não vou nem falar nada não, velho, na moral. Chega, mano, eu vou encerrar essa live aqui, já me deu, vou recuperar minhas runas aqui, vou encerrar, mas eu vou encerrar aqui já, porque tô de saco cheio de explorar esse lugar aqui, mano. Depois eu continuo, meu Deus.